minha gente, tudo bem com vocês? Oh, meu povo, hoje eu trouxe vocês para outro vilarejozinho pequenininho, gente, aqui bem ruralzinho, chamado Banco de Areia, gente. Nesse momento, gente, o sol já está quase se pondo, viu? Já está chegando a noite. Esse povoado fica a 24 quilômetros do povoado chamado São José de Alcobaça, gente. E fica a 20 quilômetros também de Alcobaça. Aqui é um posto de saúde ou uma escola. Estamos curiosos para saber o que vai ser, gente. E esse povoadinho aqui é um povoadinho pequeno, gente. Tem outro povoado, ou vilarejo, como vocês preferem, né, chamar, aqui próximo também, a 5 quilômetros daqui, que é 40, 45. É um povoado que tem ensino médio, tem posto de saúde, tem tudo. Aqui tem tudo, gente. O ônibus escolar vem na porta buscar os alunos para estudar. É um lugarzinho bom de morar, gente. Hoje eu vou mostrar para vocês essa casa aqui, gente. Esse terreno todo, gente, tem 12 de largura e 29,5 de comprimento. Depois que eu fiz esse vídeo, ele já reformou essa casa, gente. Gente, a casinha novinha, gente. Olha só que bacana. Feito de lajotão que fala, né? Blocão, é feito de blocão, gente. Olha só, gente, ó. Olha que bonitinha essa casinha, gente. Olha, gente, porta de vidro, novinha, novinha, novinha. Não pode entrar, que tá fechadinha. Mas ele filmou lá dentro para mim e mandou o vídeo. Eu vou passar agora para vocês. Se quiser comprar a terra e essa casa, também ele vende, viu, gente? Se você comprar a terra, né? Terrenão bom. Pronto, ó, gente. Aqui a frente, né? Terreno bom, né? Frente, aqui o quintal, né? Olha, grandão, né? Muito bom, gente, olha. Rapaz, toda no lajota, que legal, gente. Fica bonita, viu? Janelas de vidro. Aqui outra janela. Ele fez aqui, tem um espaço para botar água. Olha. Aqui a área de serviço, né? Tá a laje. Ali é um banheiro. Aqui a porta de alumínio, ó. Bacana. Não dá para mostrar dentro, mas depois ele. Vou ver se ele manda alguma coisa para mim. Pronto, gente. Aqui a vizinhança, ó. Tô tranquila. Aqui é área rural, gente. É um povoadinho. Lembrando, gente, que também tem igrejas para vocês aqui, hein? Olha só como é que é. Escola aqui perto, viu? O ônibus escolar passa aqui perto também para pegar os alunos. E um bom lugar para você viver tranquilo. Sair da cidade, né? Viver tranquilamente num lugarzinho assim. Aqui é um bom lugar para você viver. Olha só. Vendo? Olha. Sim. Pronto. Pronto aqui. Então, gente, eu gravei esse vídeo já escurecendo, gente. Já tem mais de 15 dias. E o dono está pedindo nesta casinha, gente, apenas 35 mil. Era 40 mil, ele baixou para 35 mil. Então aproveita, hein? Olha Se só, de você quer longe, comprar olha. sua terrinha por aqui, né, e quer ter uma casinha É separada, mesmo, então gente. já aproveita e compra essa casa. Gente, ele fica Ou bonito com o você blocão, que né, trabalha, gente? né, assim, gosta de Bem trabalhar na certinho, lavoura, gente. né, nas Coisa roças de linda. café, que tem muito café, muitas roças de É? pimenta, principalmente café. Então aproveita e já vem, já compra a sua casinha, né? Essa casinha aqui já pode ser sua. Sem falar que ele tá vendendo a terra dele, né, que é 26 hectares, gente. Aproveita. Aqui é a casinha por dentro, gente. É uma sala, uma cozinha, três quartos e um banheiro grandão. E ele acabou fazendo outro banheiro pro lado de fora. Não mexeu nesse que está aqui não, porque esse aqui é muito grande. E já tem a área também da lavanderia, né? Pronta. Ele já deu uma mexidinha, né? E então ela tá mais bonita. Eu não fui lá, né? Mas ele falou para mim que deu uma mexidinha nela mais ainda, gente. Ah, gente, eu esqueci de dizer que aqui também tem um ônibus da linha, que ele passa no outro povoado, né? Ele passa aqui, acho que 4 quilômetros, né, desse povoado aqui. Ou você também pode andar de lotação. E se você tiver carro ou moto, também pode fazer esse tipo de
transporte, né? Transporte alternativo. É uma boa, né, para você ganhar o seu dinheirinho. Ok, minha gente, muito obrigada por assistir esse vídeo. Muito obrigado, meus amigos e minhas amigas. Agora eu vou dar uma passadinha na casa do meu amigo, né? O vizinho de vocês, que fica ali no outro povoado, 4045. Ali, olha. Olha que coisa linda. Tá, aquela, tá daquela cor porque tá verdinha, né? Naquela que é de outra qualidade. Ah, é? Daqui é uma qualidade, né? Ah, aqui é outra. Menino. Olha só, gente. Vem aqui, deixa eu ver o tamanho dessa cana aqui. Olha. Eu jogo comida da minha milho lá que eu tenho lá. E aqui eu jogo raspa, eu vou na farinha, Ah, pego raspa. as raspas de Mandioca, ela mandioca. fica pinicando aí, ó, direto. Pronto. Hã? Olha que cana. Olha aqui. Olha a coisa linda, ó. Olha. Pronto, gente, aqui é o trevo. O trevo do 4045, ó. Pra lá também. Nós temos mais outras fazendas aí pra vender. Tá bom? Olha só onde é que tô. Maravilha. Olha que coisa linda, menino. Olha que gigantesco. Olha o tamanho. Menino, olha só o olho dela. Olha o tamanho. E grossa. É macia ela? Olha, ela tá estourando. Por que tá estourando, será? É foca mesmo. Ah, menino. Olha a outra ali que tá crescendo, tá verde ainda, né? Olha. Outra. Que bonito. Seu Joaquim, gente, dono dessa casa aqui, pessoa bacana, muito legal. Deu almocinho pra nós, gente. Eu vim aqui filmar a terra pra vocês e conheci seu Joaquim. E eu conheci essas princesas aqui também, ó. É, as netinhas dele. E fez um almoço muito gostoso pra nós. Fazer isso com a placa do carro sair. Pronto. Conheci essas princesas, fez um almoço bom pra nós. E agora eu vou partir. Tô indo embora. Já filmei a terra de vocês. E vai ser seus vizinhos, viu, gente? Vocês cuidam bem dessa família aqui, quando vocês virem aqui, tá bom? Cuidar bem do seu Joaquim, né? E vocês vão ser gente de bem que vai vir pra cá. E ele é pessoa de bem. Então você já vai conhecer seu Joaquim, já vai conhecer as netinhas maravilhosas. Tá bom, gente? Então tô indo pra casa agora. Já almocei? Agora vamos embora. Tchau, tchau, gente. Tchau. Tchau, tchau. Tchau.